Esse momento. Quantos assaltos fizeram por aqui nos últimos tempos? E você? Nesse momento, qual foi a sua participação mais perigosos? Vocês ameaçavam as vítimas, atiravam? Até Maranhão vai acompanhando. Bom, a operação. Wellington e Vitor, dois presos hoje. Clima de expectativa, repórter Maranhão vai acompanhando o trabalho dos policiais aqui de Pirapora do Bom Jesus. Nesse momento, vão descendo, vão levando os presos até o IML de Osasco.